Agora a gente tá reagindo o trailer da sequência aí, que é o filme do visualmente épico. Você sabe, né, galera? Isso aí, Alegria, com certeza. Isso aí. Então, vamos ver aqui. Eu só acho que essa aí, ela tá grávida. E parece que tá. Uau, o que é isso? Isso é tão lindo. Olha só os bichos voadores. E até uma baleia. Nossa, o coração batendo nesse trilho aí é como se fosse tambores grandes. Esse é muito bom, hein? Na verdade, é bem maneiro, Alegria. Olha só que lugar enorme, com certeza. Boa, manda ver, hein, cara. Ai, meu Deus, ai, ai. Nossa, adorei essa frase. É bem tocante. Valeu, hein, sua galerinha óbvia do caramba. É mais uma montanha-russa de tensão e emoções. Isso aí. Ai, meu Deus do céu, gigante! Gigante! Coração forte. Bravo! Bravo! Isso aí, muito bravo! Mas espera aí, bravo quer dizer que você tá brava? O quê? Não, é só uma forma de elogios, tá bom? Ah, é, entendi. E olha que gostei bastante da frase. Coração forte, porque nós temos corações fortes, até mesmo para as nossas emoções e até mesmo para a gente. Não é mesmo, Alegria? É, pois é. Então, também estou sentindo isso. Eu também. E eu também, como sempre.